Olá para você que acompanha o Coração de Pescador em todo o Brasil. O programa da Família Brasileira hoje está mais uma vez em Cocalinho, que está em festa, comemorando mais um aniversário. No programa de hoje você vai ver com a gente no Rio Araguaia. Olha só! O Coração de Pescador acompanha as festividades de 36 anos do aniversário de Cocalinho, no Mato Grosso. Às margens do Rio Araguaia, o município é um dos incentivadores da pesca esportiva. A nossa pescaria de hoje é variada, com muitas espécies fisgadas. Exibindo para você na tela do coração. Brigador, entrou outro aqui, ó. Entrou outro aqui. O dublê de caranhas foi o momento mais emocionante nessa nossa passagem por Cocalinho, no Rio Araguaia. Pescaria de caranhas, de caxaras, Rio Araguaia, região de Cocalinho, região rica. Olá para você, de volta aqui com o Coração de Pescador, que mais uma vez está aqui às margens do Rio Araguaia, em Cocalinho, Mato Grosso, a cidade que está em festa, comemorando mais um aniversário, 36 anos de emancipação política. A cidade de Cocalinho, no Mato Grosso, comemorou em grande estilo seus 36 anos de emancipação política. A cidade, que fica às margens do Rio Araguaia, recebeu shows de cantores renomados, como Paraná. O porão daquele prédio era onde eu morava. O município promoveu também um jogo de futebol de veteranos da cidade. Uma cavalgada que reuniu mais de 200 participantes. Para fechar as comemorações, foi servido uma churrasqueada para a população do município. Cocalinho vive um grande momento no agronegócio e também no turismo. O município é um dos grandes incentivadores da pesca esportiva. Graças a Deus, né, Fernando? A gente tem que agradecer primeiramente a Deus e a população que colaborou muito bom com a participação dos nossos eventos. 36 anos dessa cidade maravilhosa, né? Cocalinho, hoje, daqui para frente, é só orgulho. Quero cumprimentar e parabenizar o Baco, primeira-dama Rayane, todos os vereadores, por ter nos proporcionado essa grande festa em comemoração ao 36º ano de emancipação política. Uma cidade rica, promissora, de um povo ordeiro, honesto e trabalhador. Que festa maravilhosa esta do aniversário de Cocalinho, que o Coração de Pescador teve o prazer de registrar. Agora vamos trabalhar, vamos para o Rio, vamos para uma pescaria variada aqui no Araguaia.
muito peixe, viu? Olha o que tá junto. Aí, bico de pato. Biquito de pato. Onde tem bico de pato, eu costumo dizer que tem cachara. Aliás, todo pescador diz isso, né? Onde tem bico de pato, tem cachara. Tirar, já vou jogar pra água. Vai, impressionante como esse anzol da pesca Goiás atravessa. Recuperei a tuvira aqui, ó. Ela vai voltar. O peixe tá comendo bem na tuvira. Já tá usando até uma tuvirinha cortada aqui. Você tá comendo bem, tuvira na água, né? Agora, quando você pegar aí os cacharas menores, bico de pato, que é o jurupecém, faça isso. Tenha cuidado, respeite o peixe, porque os esporões são perigosos, se proteja bem, use o alicate, tanto o alicate de contenção quanto de bico, para você não ter um acidente aí na sua pescaria. Fica essa dica do coração de pescador. Nunca menospreze o peixe, por menor que ele seja. Você que é pescador e já levou uma ferrada de mandi, sabe bem o que eu estou dizendo. Vamos lá, vamos seguir pescando. Olha o peixe. Opa! Beleza. Que maravilha, hein? Começando a pescaria aqui em Cocalinho. Do jeito que bateu aqui, pareceu muito um peixe redondo, hein? Bateu tomando na tuvira, hein? Vamos lá. Cabeçada atrás de cabeçada. Junto com esse peixe aqui, tem matrinchã, tem tambaqui, tem caranha. A gente está buscando alguns cacharas aqui. Vamos ver o que, que é. Peixe bom, hein? Estamos aqui com essa vara maravilhosa. A Tiger Power. O nosso amigo Thay, da Intergreen. Obrigado, Thay. Mais uma vez aqui da região de Cocalinho, Mato Grosso. Obrigado ao Baco, grande prefeito. Cachara mesmo. Tá dando cabeçada a cabeçada, mas é o cachara mesmo. Na corredeira aqui, aí que ele fica bravo. Não é dos maiores, mas já trouxe emoção para o coração de pescador. Na pescaria de hoje, estamos aqui com o guia Abimael, guia experiente. Guia que há muitos anos está aqui fazendo um belo trabalho na pesca esportiva na cidade de Cocalinho. Cocalinho fazendo aniversário, você acompanhou aí belos shows. A gente teve o prazer de participar desses shows e agora a gente vai dar espetáculo para você na pesca esportiva aqui nas águas de Cocalinho, do Araguaia, aqui no Mato Grosso. Pescando aqui com um anzol 5/0, esse anzol maravilhoso, afiado, da Pesca Goiás. Olá, Leonardo, obrigado pelo apoio. Aí está o cachara, o cacharita do Rio Araguaia, peixe maravilhoso, peixe que encanta a gente. Olha a fisgada bem no canivete, olha esse anzol, ó. Olha a afiação dele, afiado a laser, olha ali, ele crava mesmo, crava, mas crava para valer. Vou usar aqui o alicate para a gente já liberar esse peixe e ir atrás de mais, peixe que está comendo bem, principalmente na tuvira. Liberar, tá liberado. Passando na tela do coração para você, ó. Obrigado, Baco, grande prefeito. Obrigado a Rayane. Rayane que abriu a temporada, né? Pescando aí um quadriblé de cacharas aqui. Obrigado, Rayane, primeira dama do município, grande pescadora. Toda a galera que acompanha a gente aí. Prazer muito grande apresentar sempre essa região, região de Cocalinho, aqui no Mato Grosso. Vamos lá, vamos para cima do peixe. O cachara já vai sendo solto. Essa maravilha. Eu quero dizer para você que dia 17 e 18 de junho tem um grande torneio aqui em Cocalinho. Torneio de pesca esportiva. Não só peixes pequenos, médios, mas também das gigantes piraíbas e pirararas que também reinam aqui no Rio Araguaia.
Coração de Pescador batendo forte aqui em Cocalinho, Mato Grosso. Vem com a gente! Peixão, peixão, peixão. Ficou com o coração. Rapaz, até vou liberar um pouquinho a fricção aqui, que esse aqui é diferente, hein? É diferente. Ei, Araguaia. Ei, Cocalinho. Aqui não tem falha, meu amigo. Aqui é vir pegar mesmo o peixe. Aquecendo para mais um torneio de pesca esportiva aqui na região de Cocalinho. É torneio de pesca, dia dos pais, é torneio para a galera que gosta da pesca esportiva. Cocalinho realmente está inserida aí na pesca esportiva, no turismo da pesca esportiva no Brasil. Olha a vara como é que está envergada. Olha que loucura. Não vou forçar não, porque o peixe está aí brigando bem, viu? Tranquilo. Minha varinha aqui de 20 libras. Tá aguentando mesmo. Estou aqui com a Seilo. Grande Thai, grande Intergreen. Estamos aqui, proteção total desse guarda-sol. Eu vou recomendando você aí, hein? Protetor solar, o buff que a gente tá usando aqui, boné. Não vacila não. E é caranha. Elas estão por toda parte. Olha a carainha aí, ó. Pegou firme. Ela pega numa batida, numa vontade, numa força. Aí, gente. Que coisa boa, hein? Pescaria de caranhas para você, amante da pesca esportiva. Está usando aqui isca viva lá da Casa das Iscas Pescadoras. Alô, Rony! Aquele abraço para você, grande amigo, grande companheiro do coração. Isca viva lá, tem lambari, tem tuvira. Você encontra mussum e de tudo para sua pescaria. Todos os equipamentos também para sua pescaria esportiva. Seja aqui no rio e também nos pesqueiros. Toda a família lá trabalhando, grande Rony. E o peixe está chegando aí, ó. O peixe está batendo. Tem que fazer força porque vai pegar uma caranha na natureza, na corredeira. Meu amigo, se você não fizer uma força, não tiver um equipamento equilibrado, como a gente está aqui, ó, você não consegue. Aí. Por baixo dela aqui, opa, tá aí, tá pega, tá fisgada e já vai ser liberada. Anzol entrou bem nela. Pescaria de caranhas, as caranhas do rio Araguaia, com muita caranha, hein? Tá dando pra ver aí no programa, muita caranha mesmo. Não vou te liberar. A gente está usando um anzol um pouco maior aqui. E a gente está esperando bater um peixe maior também, né? Para suportar esse tranco aqui. Aí eu vou te liberar. Aí, está liberada. Está liberada, já está na tela do coração. Olha aí que coisa maravilhosa, hein? Isso aí, gente. É só dedicar que o peixe sai, né? E dedicação total do coração de pescador. E mais um aqui. Mais uma pescaria no rio Araguaia, em Cocalinho. Escamas lá pequenininhas. Caranha, peixe redondo, peixe brigador do rio Araguaia. Aí, já vai, você já vai. Já vou te liberar. Olha como é que a água tá corrente. Não dá nem para segurar o peixe. Já foi embora. Com a água correndo assim, que a gente tá pegando o peixe. Diferente de outras situações, né? Normalmente a gente pesca aqui no rio Araguaia, ali mais próximo, né? Numa rasura maior. Os peixes caxaras, caranhas, a gente tá pegando numa profundidade aí de 1 metro, 1,5 metro. Até daqui a pouco eu quero mostrar para você, porque
O Abimael está usando o remo e exatamente quando o remo toca a altura do remo, tamanho do remo, é o lugar marcado para a gente colocar a poita, ficar aqui apoitado para pegar esses peixes que nós estamos pegando aqui. Pescaria boa de se ver, algumas dicas para você vir aqui ao Araguaia, na região de Cocalinho, e ter sucesso como a gente está tendo nessa pescaria maravilhosa. É uma fisgada atrás da outra, é caranha, é caxara, muito peixe bom para você. Muita festa aqui na região de Cocalinho. Que pescaria, hein? Tá demais, tá com muito peixe o Rio Araguaia. E daqui a pouco, no próximo bloco, você vai ver. A emoção continua, olha só. Ó, oh, pegou. Dá-lhe, caxara. Olá para você de volta aqui com o Coração de Pescador, Rio Araguaia, Cocalinho, Mato Grosso. Em comemoração a mais um aniversário da cidade, estamos fazendo a festa no rio, que está com muito peixe. Dá-lhe, caxara. Dá-lhe, caxara. Fisgada mais macia. Essa fisgada do caxara é demais. Ele canta, né? Ele canta que vai pegar. Ele avisa, isso é bom. Você já fica preparado só para fisgar o bicho. Briga bem, hein? Vou levantar você, caxara. Bonito, hein? Bonito peixe. Muito bonito peixe. Isso aí, gente. Estamos aqui em Cocalinho, Mato Grosso, fazendo a festa. Cocalinho está em festa mesmo, viu? Vivendo um grande momento o município. E a gente também fazendo a festa aqui no rio. Belo caxara, hein? Está. A gente está aqui usando uma linha de mono num equipamento e uma linha de multi em outro. E a gente vai revezando. Estou aqui com a Sailor, vara da Intergreen, maravilhosa, 20 libras, 17 a 20 libras. Estou com outra vara, a Tag Power também, para trabalhar o peixe. Aí esse aqui já é bem maior. Aí tá o peixe de Cocalinho. Nosso caxara. E eu volto a frisar, esse anzol. Esse anzol aqui da peça Goiás não tem igual. Ele já vem encastuado. Vou mostrar mais uma vez, ó. Castorzinho, o encastor preto. Anzol bem afiado. Estou usando tuvira, ó, como isca. Esse aqui eu vou segurar para pegar mais um caxara. E exibindo para você na tela do coração, com o nosso guia de hoje, especialíssimo, gente fina para dedéu. E eu vou até rimar, Abimael, gente fina para dedéu, grande Abimael. Obrigado, meu amigo, obrigado por colocar a gente aqui, ó, na frente dessas feras, Rio Araguaia, pescaria de caxaras. Vamos soltar você? Já foi embora. Aqui você pode fazer qualquer tipo de pescaria, né? Com guias treinados, guias preparados para colocar você na cara do peixe. Pirarara, piraíba, além desses peixes menores aí que causam muita emoção para a gente. Tuvira já está no jeito aqui. Só vou dar uma ajeitada nela. E a gente vai em cima do peixe. Aí. Vamos atrás do peixe. We'll be right back.
Ficou aqui no coração de pescador. Vamos rápido aqui, porque tem um garrancho aí na frente, ó. Vou ter que travar um pouco o peixe aqui. Ó, deu cabeçada demais. Estamos aqui com a linha 040, sem forçar muito. A pescaria tá boa, tá ativa, tá emocionante. É muito bom estar aqui com o coração mais uma vez, na cidade de Cocalinho. Lugar que sempre recebe os turistas muito bem. O coração de pescador está aqui mais uma vez sendo muito bem recebido. Pode vir para cá, você, sua família, para fazer essa pescaria. Estou usando então a linha 040. Estou pescando com mussum, estou pescando com tuvira e estou pescando com branquinha do rio também. Estou variando aqui as iscas para ver o que, que o peixe está mais querendo. Na verdade, está entrando bem em todas as iscas. Aí vamos ver o que, que é, porque é muito peixe junto. É caranha, é cachara, é caranha de novo, caranha, aí a carainha, que beleza, hein? Que coisa boa. Ela vem rodando. É um peixe de escamas, é um peixe também aqui do Araguaia. Araguaia aqui de peixe redondo tem a caranha, tem o pacu e tem o tambaqui, o polêmico tambaqui, que é um peixe também muito esportivo que a gente defende. Defende muito o tambaqui. Aí a carainha, ó. Carainha do Araguaia. Ela bate, mas bate de forma nervosa. A varinha bebendo água. A gente não tem nada melhor do que essa pescaria de caranha. A gente fez recentemente também uma pescaria de caranha na Serra da Mesa. A caranha comendo soja. Foi fantástica a pescaria lá. E agora estamos aqui pescando caranha novamente no Rio Araguaia. Mais um lugar esportivo, de pesca esportiva. Dos goianos. Vamos lá. Bebe água, vara. Sem forçar você, carainha. Sem te forçar. Aí. Na hora que ela vê a claridade, ela afunda. Aí, vamos lá, vamos lá. Sem pressa. Pode ficar tranquila, vai. A água corre muito. Peixe redondo. Deixa ele cansar mais um pouquinho. Pra ficar mais fácil. Mas esse é um peixe que dificilmente se entrega. Dificilmente se entrega. Vamos lá. Agora vai dar certo. Vou botar aqui um pouquinho. Opa! Segurar aqui. Aí. Aí, caranha. Esse anzol sensacional da pesca Goiás. Não perde uma fisgada, viu? Que anzol é esse? Aí eu tô com esse boga aqui. A gente se protege, que esse peixe também tem uma dentição maravilhosa. Aí. Aí tá segura. Aqui caranha. Essa aqui tá pequena, mas as caranhas aqui elas chegam 5, 6, 7 quilos. Aí o anzol já saiu. Olha esse anzol aqui, ó. Que anzol afiado da pesca Goiás, hein? Já vem encastuado. E anzol que não abre, hein? Anzol que você pode firmar bem, pode segurar bem. Olha aí o peixe. Tem esse vermelhão aqui, ó. Pra quem não conhece, acha até que em alguns momentos é uma piranha. Mas é a caranha do Rio Araguaia. Tem muita caranha por aqui e é um prazer encontrá-las. Depois de encontrar as caranhas na Serra da Mesa, lá na soja, cevadinha, aqui no Araguaia ela também está comendo bem, está comendo peixe, peixe isquinha branca, está comendo tuvira, peixe que é caçador também, é piscívoro, mas gosta de um fruto também. Aí o boga aqui, ó, vamos liberar o peixe, aí já vou liberar para poder se soltar. Aí, vai embora já, ó, já tá indo, opa, foi embora. Lisa,
Que maravilha, Araguaia, aqui nessa terra abençoada de Cocalinho no Mato Grosso. Pescaria boa é um aquecimento para o torneio que vai acontecer aqui agora no mês de junho e que você vai acompanhar também com o Coração de Pescador. Vamos pescar porque está bom demais e pescaria está movimentada, junto com o Coração no Rio Araguaia. Olha o peixe. Uau! Bateu, garoto. Bateu subindo. Para finalizar mais um dia de pescaria no Rio Araguaia. Nada melhor do que estar com a linha esticada, né? Que programa. Que maravilha foi estar aqui em Cocalinho, cidade fazendo aniversário, e para comemorar esse aniversário, muito peixe, muita emoção para você. Aí o peixe vem riscando aí, ó. Olha quem está chegando. E subindo. Vê o que vai aparecer na tela do coração, ó. Como sempre, a cachorra que escapou, né? Escapou. Escapou e foi embora. Opa, foi da coivara aqui, ó. Olha aqui, foi debaixo do pau, ó. Olha ele aí, ó. Olha o cacharinha. Na parada pro almoço. Importante dizer que na parada pro almoço, na branquinha, olha lá. Aí, ó, tá ali fazendo o almoço. Nosso Abimael. E na parada pro almoço, olha aí, ó. O peixe também quer comer. O peixe também tá comendo. Coisa boa. Trazer ele pro lado de cá. Aí, vem pra cá, vem. Vem pra cá, filhotinho. Bebezinho. Vamos ver ali o que, que o Abimael tá fazendo de almoço. A gente vai mostrar o peixe aqui pra você, olha aí. Pesquisa branquinha. E o Abimael tá ali, ó. O que você tá preparando aí, Abimael? Aí, mostra lá, Rosine, ó. A fazer aí Maria e Isabel para nós almoçarmos. Na hora. Na parada para o almoço a gente pesca também. Parou de forma estratégica aqui o Abimael, nosso guia de hoje. A gente vai comer daqui a pouco. O peixe está comendo aqui dentro do Rio Araguaia. Olha aí o cacharinha. Já vai ser solto? Vamos lá, cachara. Vai. Aí vai. Deu uma rabanada para ir embora. Uma pausa agora nessa pescaria para curtirmos juntos o quadro Fortes do Coração. Você aí que manda fotos para a gente através das nossas redes sociais, também via o WhatsApp no 62 998 15 3150. É você de todo o Brasil na tela do coração. O Veloso pegou o tambaqui no rio Teles Pires, na Amazônia, e ao lado do companheiro de pesca Paulo Gil, também registrou essa foto com um belo jaú. A Vânia Paiva, de Sinop, Mato Grosso, pegou o tucunaré também no Teles Pires. Olha a Sofia, com um tambacu num pesqueiro em Goiânia, Goiás. O Gilmar César, de Capivari, São Paulo, pegou o tucunaré em Presidente Epitácio. O Henrique Bitar, pescador mirim, mostra uma bela pirarara. Essa é a Jussara, com um filhote no Rio Araguaia. O Luiz e a Clarice também viveram a emoção de pegar um filhote no Rio Araguaia. Esse é o Léo de Goiânia, com um trairão no Rio Juruena.
O Gilmar Júnior e seu pai Gilmar Ribeiro mostram um tucunaré azul no lago de Serra da Mesa, em Goiás. E fechamos com a Rosiane Liberato, que pegou o filhote no Rio Araguaia. Obrigado a você aí, que sempre está mandando fotos, interagindo aqui com o Coração de Pescador em nossas redes sociais. E daqui a pouco tem mais pescaria, tem emoção no Araguaia, aqui em Cocalinho. Você vai ver no próximo bloco. É bicho brigador, entrou outro aqui, ó. Entrou outro aqui. Dois, ó. Pescaria de caranhas, de cacharas. Rio Araguaia, região de Cocalinho, região rica. E agora tem pescaria de caranhas. Tem dublê desse peixe redondo aqui no Rio Araguaia, em Cocalinho, Mato Grosso. É emoção pra valer na tela do coração. A cachorra larga. Na corredeira aqui a cachorra veio. É espécie, hein? É grande, hein? Cachorra grande. Vai subir de novo, ó. Vai saltar de novo. Vamos ver. Aí. Mas fritou meu dedo, hein? Pegou fritando. Cachorra gosta, hein? Aí ela aí. Cachorra gosta demais de água corrente, viu? Aí, aí, ó. Saltando a cachorra larga. O Araguaia tem a facão, que é fininho, e tem a cachorra larga também. Vamos lá. Vou melhorar essa visão aqui. O cinto é no peixe. Opa! Vamos girando aqui que ela tá dando um baile na gente aqui. Linha 040, sem forçar. É uma cachorra boa, de um tamanho bom, hein? De respeito. E posso dizer uma coisa para você. No Araguaia, é a primeira que eu pesco desse tamanho aqui. Gente que vai para Altera Espíritos, para o Xingu, e pega esse peixe, chega aí a 25, até 30 quilos. Olha, é difícil da gente ver no Araguaia uma cachorra assim. Olha só a vara trabalhando, envergando bem. Vem encostando, vem. Sobe. Pegou fritando, hein? Essa pegou fritando. Fritou meu dedo. Tá lá no canivete, ó. Chegar em mim. Vamos pra tela, vamos aparecer. Olha que cachorro, gente. Aí, vamos aproveitar aqui o trabalho do Abimael, que já vai puxar o peixe ali pra gente. Vai com cuidado, porque esse peixe aí precisa aparecer no Araguaia. Olha só, cachorra larga, cachorra larga, brava. Essa é muito brava. Aí, garoto, olha que cachorra linda. Lembrou mesmo aí Teres Pires, lembrou demais o Xingu. Vou colocar o boga nela aqui pra gente sacar o anzol. Essa merece tirar uma foto. Foi lá no canivete. Deixa eu pegar do lado aqui, que ela tem uma cavidade no maxilar superior. Vamos lá, deixa eu abrir aqui um pouquinho. Aí. Aí abriu. Vixe, mas ela fechou de uma vez. Calma, deixa ela fechar aqui direito. Aí. Aí. Aí, pronto. Fazendo o maior sacrifício para poder pegar o peixe, para não destruir os dentes aqui, ó. Desse maxilar inferior. Aqui tem uma cavidade
que esses dentes aqui entram, né? Ele fecha aqui, ó. Olha aí, ó. Bonito peixe, hein? Linda cachorra. Cachorra larga no Rio Araguaia. Aí, já curtimos o peixe. Pegando um pouco nele, porque ele solta esse muco aqui. Olha como é que fica a mão, ó. Uma baba. O peixe também de escamas pequenininhas. É a cachorra, peixe vampiro. Olha os dentões dela aí, ó. A dentição dela. Vamos lá. Deixa você recuperar bem. Você voltar. Aí. Opa, já soltei, ó. Já vai embora. Vai embora, cachorra. Tchau pra você. Muito muco. Emoção boa. Mais um peixe. Mais uma espécie. Infinidade de espécies, né? A gente encontra nesse rio, né? Rio Araguaia, cota zero. A gente precisa trabalhar um pouco mais, ter mais consciência. Já tá bom, mas podemos melhorar muito mais, né? Olha o peixe. Aí cravou. De ladinho aqui, garoto. E é dos bons, hein? Vindo pelo meio. É bicho brigador, entrou outro aqui, ó. Entrou outro aqui. Dois, ó. Opa! Entrou uma vara de cá e outra de cá. Dois, hein? Ó, olha só. Olha que loucura. Como é que eu vou fazer? Não, deixa quieto. Bora nessa daqui. Segurão de cá, enrolar isso aqui um pouco. Isso, vou enrolar isso aqui um pouco. E a cachara monstra, hein? Fecha. Fecha de cá. Já vou enrolar o de cá. Tá dois cravados aqui. Uhul! Aí, dublê, ó. Aí é cocalinha, gente. É dublê de cachara e é dois cabeçudos. Agora como é que eu faço? Um tá tomando fricção, o outro tá na mão de cá. Vambora aqui, ó. Agora é hora de chamar o parceiro. Chamar o guia aqui. Vem cá, Rocine. Segura aqui. São dois bons, hein? Segura. Vem cá, segura de cá. É dublê. Dublê lindo, hein? E dois peixões. Aí, tá no varão, né? Tira esse daqui e já tira o outro. Aí, tira pra mim esse... Isso, sombreiro também. Vamos clarear aqui a imagem pro telespectador. Pra você que tá nas redes sociais. Pra você que tá acompanhando Coração de Pescador, ó. Olha como é que tá isso aqui, ó. Olha esse cachara. Aí, faça um pouquinho a fricção. É um de cá e outro de cá. Vamos ver se é cachara mesmo ou se é caranha, hein? Tá parecendo caranha, né? Correndo pro meio e pesado, hein? Vamos ver o que que é, porque olha aqui, ó. Não quer vir de jeito nenhum. E essa aqui tomou, ó. Olha como é que tá essa daqui, ó. Foi lá pro meio, segura ela aí. Tá parecendo piraíba. Ó, tomando fricção. Vamos deixar aqui na mão aqui do nosso companheiro, nosso parceiro. Vamos lá, enrola um pouquinho para nós. Aí, senão vai, pode ir no pau. Ajuda aí pra gente fazer o dublê. É, o cachara ou caranha. A questão aí no meio. Se temos dois, pode vir os dois. É peixe bom, gente. Peixe que saiu tomando, hein? Aí, a caranha. Aqui é caranha. É caranha, gente. Em junho. O pessoal vai pegar muito peixe, viu? Tem peixe pequeno, peixe grande. Tá valendo tudo, hein? Premiação maravilhosa. Aí, pode segurar essa daí agora que eu vou tirar ela aí. Olha que tamanho de rodeira. Olha que tamanho de caranha. Segura aqui. Peraí, rapidinho a gente... Só segura aqui pra mim o pulsar. Você vem no pulsar aqui. Isso. Chegar pra frente aqui. Aí. Chega ela mais aqui que ela vai chegar. Aí, vamos lá pro cadonzol. Pode bater, que essa aqui é brava. Agora vou subir ela, ó. Vou subir o peixe, ó. Agora. Opa, calma. Tá na hora ainda não. Corredeira forte. É, não vou forçar muito não, pra não perder o peixe. Presta aqui. É, aqui fica mais fácil. Fica mais fácil pra tirar. É, vamos lá. Ua! Rapaz, que tá, que rodeira. E na corredeira, meu amigo... Olha só o tamanho. Não é fácil, caranha.
na corredeira dessa aqui, meu amigo. Deu uma enroladinha pra me subir. Agora nós vamos subir, ó. Não dá nada. Aí, agora vai. Não vai caber no pulsar. Aí, vamos lá agora. Opa! Entra, gente. Opa! Tá dentro! Tá na rede. É gol! Segura aqui. Deixa eu segurar essa outra aqui agora. É dublê, hein, gente? Bateu nas duas varas. Dois equipamentos preparados. Bateu nas duas. É dublê de caranha. Olha aí. E essa tomando fricção ao tempo todo. O tempo todo aqui. Essa aqui é a maior? Ei, que notícia boa que tá dando aqui a Bimael pra gente. Essa é a maior, porque essa tomou e foi embora. Duas varas preparadas aqui. E a caranha bateu, gente. Que pescaria! Pescaria de caranhas, de cacharas. Rio Araguaia, região de cocalinho, região rica. Região de muito peixe. Aí ela tá vindo pra cá. Tá se aproximando. Essa tomou linha, hein? Essa aqui, se não fosse o mute. Olha o tamanho, gente. Que monstra, que monstra. Não vou nem fechar, deixar ela à vontade, porque ela tá dando cabeçada, hein? Vou até subir aqui para você, aqui no nosso equipamento, ter uma visão do alto, do peixe. Eu sei que você quer ver a cara do peixe e nós também. Só que eu tenho que trabalhar aqui de forma mais lenta, uma linha 0,25 milímetros, uma vara 17,20 libras. Essa vara, essa aqui é a Tag Power da Intergreen, grande Thai, pescador esportivo. A Intergreen, essa marca fantástica, acompanha também o coração de pescador. Aqui não adianta forçar equipamento. Se forçar, pega o peixe, perde o peixe. Aí vai deixando essa caranha pulsar dentro d'água para ela não... Isso, dentro d'água para ela não sofrer tanto. Porque aqui... Ih, para não judiar do peixe, porque aqui vai demorar um pouco. Que não adianta forçar muito. Aí. Pensa no peixe. O braço já vai doendo aqui. Na corredeira, é isso aí. O peixe é redondo. Ela não é tão grande assim, mesmo tamanho da outra. É, o peixe é redondo. E o que que acontece? O que que acontece? Quando o peixe é redondo, o peixe ele vem rodando, ó. Ele vem rodando. Vamos ver o que que é aqui. Vamos ver o que que é. Aí. Caranha também. E que caranha, hein? Aí, vamos lá, vamos subindo o peixe, sem pressa, sem pressa, agora é que é hora de você pegar o equipamento, trabalhar ele devagar, vamos subindo aqui, olha o que que é aí, ó, olha aí o peixe, aí vamos chegar ali perto. Aí, ó. Caranha. Olha o tamanho dessa caranha, gente. Olha o tamanho disso. Calma, calma, calma. Essa é grande. Calma. Calma. Vamos pegar o pulsar também. Retirar as duas. Vão ser duas fotos. E você, Bimael, vai comigo nas duas fotos. Vai caber, tem que caber aí. Vamos lá. Agora sim, hein. Testando o anzol. Que anzol esse, hein? Anzol da Pesca Goiás. Obrigado aí aos nossos patrocinadores. Pesca Goiás com a gente, com esse anzol maravilhoso. Esse aqui entra mesmo. Travessa-me. Agora vai, hein? Aí, agora vai. Rapaz, jogando água aqui no nosso guia Bimael. Aí, agora sim, agora sim. Agora eu vou trazer ela pra cá. Forçar um pouquinho. Aí, essa é maior mesmo. Você tinha razão. Parabéns, parabéns. Olha aí a caranha. Em alguns momentos você achou que era tambaca, né? Já tinha avistado o danado. Já tinha avistado a caranha. Parabéns, Abimael. Obrigado, viu? Anzol, esse aí é anzol do Pesca Goiás, do nosso companheiro Leonardo. Esse aí, vou te falar, ele crava mesmo. Olha aí, já tirou. Já vem pro braço aqui do companheiro Fernando Faria. Opa, quer dar um abraço numa caranha do Araguaia? Olha aí, gente. Olha aí, gente. Que beleza, hein?
Que sensação fantástica. Dublê de caranhas aqui no Rio Araguaia. Que peixe, hein? Lindo. A tomada de linha, ela... Bruta. Ela ganha do cachara demais, hein? Ganha longe. Que isso, gente. Que tomada de linha fantástica. Já vamos para as fotos, para a soltura. E eu quero convidar você, então. Torneio em Cocalinho, ó. Tem peixe demais. Dublê de caranha, tem cachara, tem pirarara, tem piraíba, tem peixe demais para você que vai vir aqui participar com a gente do torneio agora no mês de junho. Upa! Aí o dublê, ó. Aí o dublê de caranhas, obrigado, Bimael. Vamos para a soltura. Na tela do coração, pesada, hein? Essa aqui então tá pesada. Tá pesada, pode deixar, tá tranquilo. Vamos lá. Soltar o peixe. Primeiro a menorzinha, respeito você. Já vai, tá liberada, hein? Tá com força, hein? Tá com força. Essa aqui, já vou liberar o bug aqui. Opa! Aí, vem cá. Rapaz, vai embora mesmo, hein? Mais uma passada na tela do coração. Vou te liberar. Aí, agora você vai embora. Obrigado pela emoção, caranhas. Obrigado, obrigado. Tá solta. Foi embora. Valeu, gente. Demais, demais. Que pescaria, hein? Sensacional. Caranhas brutas. Olha, deu trabalho para esse braço aqui, viu? Dublê de caranhas. Lugar maravilhoso. É Cocalinho, é Mato Grosso. É Rio Araguaia, na tela do coração. É isso aí, galera. Estamos finalizando, então, mais um programa aqui em Cocalinho. Parabéns a essa cidade que sempre acolhe bem os turistas que vêm aqui em busca de emoção na pesca esportiva. Valeu, até a próxima. Obrigado, Cocalinho. Opa. Cocalinho está em festa mesmo, hein? Vivendo um grande momento no município e a gente também fazendo a festa aqui no Rio. O peixe está batendo, tem esse vermelhão aqui, ó. Para quem não conhece, acha até que em alguns momentos é uma piranha, mas é a caranha. Outro aqui, dois, ó. É a caranha, gente. Dublê na tela do coração.